temos que derrotar você, mano. Só mantê-lo ocupado. Não, não! Eu sou o grande Loki! Vou destruir todos vocês! Loki! Há muito ignoro tuas travessuras, mas isto não é mera brincadeira. Isto é maligno. Eu te dei tudo. Eu fiz de ti meu filho. E é assim que tu me retribuis? Vós mereceis coisas mil vezes piores. Vá em frente, me exile. Eu nunca desistirei. Se achaste a Ilha do Silêncio um tormento, então não sabes o significado da palavra. Meu filho, retornaste a Asgard nesses tempos de necessidade. Tu nos libertou. Não, pai. Não fui eu. Eu devo a liberdade aos Vingadores. Meros mortais? Esses mortais salvaram todos os nove reinos. Eles merecem nosso respeito. Vingadores, eu vos agradeço. Eu estou muito honrado por fazer parte de vocês. Tendes a gratidão de Asgard, mortais. Tendes nosso respeito. Aos mais poderosos heróis dos nove reinos, salve Vingadores! Salve Vingadores! Salve Vingadores! Salve Vingadores! Salve Vingadores! Nada mal, hein, gente? Nada mal pra você, Homem de Ferro. Bom descanso, capitão. Tá merecendo. Steven Rogers. A infiltração começou. Continua.